Fala galera, beleza? Emerson BR aqui trazendo para vocês mais um vídeo e mais um Emerson BR monta o seu PC. Hoje eu estou aqui na casa do Victor, dá um oi aí pra galera. E aí? Para montar a máquina dele, é uma máquina sensacional, mais uma configuração Skylake que aparece aqui no Monta Seu PC. Bom pessoal, os componentes que o Victor adquiriu, a grande maioria deles ele importou, né? E outros componentes ele comprou aqui no Brasil mesmo, né? Como por exemplo o gabinete. E pela primeira vez nós teremos aqui o gabinete da NZXT, o Phantom 410 White, né? Eu gosto muito desse gabinete, eu particularmente já montei muito PC com esse gabinete e foi uma escolha a dedo do Vitor, né? Porque ele realmente também gosta muito desse gabinete. É um gabinete que tem uma refrigeração muito bacana, além de ter, esteticamente ele ser bem bonito, né? Apesar de ser mid-tower, mas ele comporta aí as configurações robustas, né? Então é um gabinete realmente muito bacana. O processador que nós iremos utilizar é o i7-6700, apesar de ele não ter multiplicador destravado, mas não é o caso do Victor, ele não vai fazer overclock, né? É um processador muito bacana, tem um poder single thread muito bom e multi-thread também, né? Para quem vai renderizar ou para quem somente vai jogar. É um processador bem bacana. Bom, a placa-mãe que ele estará utilizando é o modelo da MSI, modelo Game M3, né? É uma placa-mãe com chipset H170, né? Suficiente para suportar o i7-6700. O kit de memória é da HyperX, modelo DDR4 de 2133 MHz, né? São 16 GB no total, 8 GB por módulo, latência 14. Esse kit foi super barato, ele pagou cerca de 160 por módulo, né? Então, memória DDR4 está com preço bem bacana. Para refrigerar o processador, nós iremos utilizar aqui o Corsair H60, ele vem com apenas um único fan de 120mm, mas nós iremos utilizar o próprio fan que vem no gabinete para deixar no padrão push-pull. E a placa de vídeo que nós iremos utilizar aqui é a primeira Pascal a aparecer aqui no Monta Seu PC, é a GTX 1070. O modelo que ele adquiriu é da Gigabyte, modelo G1 Game, né? Placa de vídeo sensacional, bastante desejada pelo público gamer. Tem 8 GB de memória de vídeo, né? Dá para você colocar a textura no Ultra ali, rodar da maneira que você desejar e tem um bom desempenho. Para suportar toda essa configuração, né? A fonte que nós iremos utilizar aqui é a CX750M, é uma fonte semi-modular, o que facilita muito na hora de montar, né? De organizar os cabos. E essa fonte ela possui aí uma certificação 80 Plus Bronze, tá? 750 watts é uma potência suficiente para suportar a GTX 1070, né? Poderia ser potência menor, mas ele fica ali com a folguinha, né? Bom, não é, nunca é bom você utilizar o PC com a fonte no limite, né? Tem que ter um pouquinho de potência sobrando ali para você não ter nenhum problema, beleza? Bom, pessoal, então vamos montar aqui todos os componentes. Os componentes que eu não falei, vocês verão no decorrer do vídeo, beleza? Então, vamos lá! Oh.
Bom, pessoal, então vocês puderam ver aí todo o processo de montagem do PC do Victor, né? O gabinete Phantom 410 é muito bom de montar, né? Ajuda bastante no cable management, na organização de todos os componentes, ficou muito bacana, né? O Victor tá aqui babando aí na máquina, realmente tá de parabéns, uma excelente configuração que ele montou. Estamos rodando aqui alguns testes, né? Testando aí com e sem overclock a GTX 1070 dele. Placa sensacional. Como vocês puderam perceber, eu estou com uma roupa diferente, porque é justamente outro dia, né? Nós começamos todo esse processo de gravação do início que vocês viram aí, foi gravado no dia 29 de julho, tá? E hoje é dia 9 de agosto, né? Porque justamente nós tivemos um imprevisto aí com o processador. Pela primeira vez eu vi um processador Intel durar menos de uma hora de uso, né? O i7-6700 apresentou defeito e parou de funcionar. A princípio, começou a dar alguns erros de tela azul. Todas as vezes que dava erro de tela azul eram erros diferentes, né? Não era o mesmo erro. Então ocasionava uma tela azul, apresentava um tipo de erro, depois outra tela azul apresentava outro, até o momento que simplesmente o computador parou de ligar. E a placa-mãe da MSI, a H170 Gaming M3, ela possui um LED, né? Três LEDs, que mostra se a CPU, a RAM ou a placa de vídeo está ok, né? E no caso da CPU, era o único LED que se mantinha aceso, informando que o processador estava com algum problema, né? Mas nós ficamos em dúvida se realmente era o processador ou a placa-mãe, já que a placa-mãe veio com algumas pigmentações, né? Uma coisa bem estranha, assim, eu particularmente não vejo com frequência esse tipo de situação, né? Então a gente ficou em dúvida entre a placa-mãe e o processador. Então eu levei, né, a placa-mãe e o processador lá no Tech Lab, agradecer o Ronaldo aí e o Jackson, né, por ter me recebido, e nós pudemos fazer os testes e realmente era o processador. Então o processo de RMA, eu ajudei o Victor aí a abrir e solicitar a garantia do i7-6700, já que ele comprou fora do Brasil, né? Se fosse aqui no Brasil, ou se você tiver um problema aí com algum processador Intel, você pode, caso esteja ali dentro daquele prazo de um ano com a loja que você comprou, você pode abrir o RMA diretamente com eles ou então diretamente com a Intel. É um processo super simples, super rápido. O atendimento da Intel é excelente, a Intel está de parabéns, né? Os funcionários que atendem vocês te tratam super bem, são pessoas super educadas. É português de Portugal, né? São pessoas de Portugal, mas dá para você entender perfeitamente a forma com que eles falam, né? Então é um processo assim bem tranquilo, né? Apesar da frustração aí do processador ter apresentado o problema e o Victor ter que esperar um pouquinho mais para ter o gostinho de mexer na máquina nova dele, mas foi uma satisfação muito grande poder ter esse atendimento da Intel, e o produto chegou super rápido, né? Um processador novo na caixa, com o cooler box lacrado, tudo certinho, inclusive com a nota que a UPS envia, né? Então, assim, apesar de o problema ter ocorrido no dia 29, hoje ser dia 9, mas todo o processo de desde do momento que eu enviei, lá postei no correio, chegou lá na Intel e para eles devolverem, demorou menos de 5 dias úteis, tá? Então foi um processo super rápido, beleza? Bom, pessoal, então, tirando esse problema aí, tudo ocorreu bem, todos os outros componentes funcionaram perfeitamente, não apresentou nenhum defeito. Instalamos aqui o Windows 10 Home 64-bits, tá? Agora saiu a atualização de aniversário. Você que tem o Windows 10 ainda não atualizou, vale a pena atualizar. Tem a Cortana funcionando em português do Brasil perfeitamente, além de algumas alterações visuais, né? E a questão do sistema também, que está ainda mais estável, tá? Basta utilizar o Windows Update aí para ele procurar a atualização e ele vai baixar e instalar facilmente aí para você, vale muito a pena. Bom, pessoal, então é isso, mais uma Macho BR Monta Seu PC chegando ao fim. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo e deixa aquele like se você gostou, compartilha com seus amigos para que eles possam assistir também, e se você realmente gostou, favorita esse vídeo para ficar na sua lista de vídeos aí, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado, grande abraço a todos e valeu, até a próxima!